A Agência do Cidadão em Austrália, McDurante, né, retantaxa o seu trabalhador timor-leste. Diretor de Direção Nacional de Emprego Exterior, CFOP, Filomeno Soares Teten, trabalhador timor-leste, né, durante né, CFOP, Haruka Barelior, recruta o seu agência Siram. Trabalhador Sirnebe, ba serviço em Austrália, né, antes ato serviço, assina uluk declaração, o agência Sirnebe, fo serviço, quando ba coataça por cento sanulos em Lima, ba agência Sira, baseia ba duração contrato serviço. Austrália linha, né, ausência ho empregador. Então, totalita consegue, retan agência, né, agência Austrália consegue empregador, começa, e se não, consegue recruta trabalhador sinico. E a agência Atusida Lima. Maga, e talo a Austrália será foto de trabalhadores. E a TOS 9, a moto 251 TOS 9. Não é mesmo que emprega serviço. Também não é o governo tratado de legítimo, mas é implementação da agência, mas a cooperação baleou. Todos na agência para ter bele manda e tava se a halo recrutamento e depois vamos a agência se me coloca não me cobre nem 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 então se nesse tal contrato né 15% se a agência para a agência mesmo bele aplica para todos na agência não me leva se eu diz para não se ele não está me governo nos e nem me se a contar o contrato né 15% né se ele tem se ele vai deve legal é e temo que agora durante né na varsira baixa Austrália retendo né por exemplo nessa Austrália agora dá que está sendo contribui ser minha ou se deve ser serviço de demanda mas já tem de rain liga vale direita vai ser na família né quase 36 milhões de dólar ou arredondado e Austrália vai para a Coreia quase 43 milhões então nem quando vai se na remessa só se vai se na direita reta né mas agora a taxa direita cá vai estar né se dá o que é ter dado o secretário de Estado formação profissional no emprego trabalhador Sirnebe magba serviço e Austrália Hamuto Krimsanulu Resin Lamberto da Silva Gemen.